Oi, turminha, tudo bem com vocês? Vamos para a nossa aula de matemática, né? Hoje, dia 31 de março, último dia do mês, né? Março está indo embora, amanhã chega abril. Turminha, vocês vão pegar a apostila de matemática na página 93. Nós vamos fazer 93 e 94. Nós vamos continuar a atividade do mercadinho. E aí, vocês estão gostando de brincar aí com as cédulas, com as moedinhas, com o dinheirinho? Olha, a tia tá cheia de dinheirinho aqui. Vamos lá fazer a atividade? Tia vai fazer um tutorial para ficar mais fácil para vocês aí, tá bom? Me acompanhe. Vamos lá. Olha, turminha, vamos lá. Página 93. Continuação lá dos exercícios. 12. Para representar as situações do problema a seguir, utilize as cédulas do anexo 2, 3 e 4 e as moedas do anexo 5, que você recortou e represente uma possibilidade para cada item. Olha a primeira aqui. Hudson foi ao shopping comprar dois presentes de aniversário, usando apenas moedas de R$ 1 e cédulas de 10 e R$ 100. Como ele pode pagar cada compra sem receber troco, com a menor quantidade de moedas e cédulas? E aí, turminha, olha a letrinha A. A compra de um relógio que custa R$ 334. Lembrando, a gente só pode usar cédulas de 10 e de 100 e moeda de R$ 1. Olha só. Esse valor aqui, olha, 334 custa o relógio. Lembra da, olha, centena, dezena e unidade? Olha, 334. 300, ele é centena. 30 é dezena. E o 4, unidade? 300, olha, 3 centenas. Quantas notinhas, então, de 100 que eu vou ter que usar? 3, olha só, até tenho aqui. Olha quanto dinheiro a tia tem. Uma, duas, três. Então eu tenho R$ 300 já aqui, olha só. Então eu tenho R$ 300, né? Três notinhas de 100. E agora, olha quantas dezenas. Três dezenas. Então eu vou pegar três notinhas de 10. O que que vocês acham? Eu poderia pegar uma de 20? Poderia, mas aqui diz para mim que eu posso usar só de 100 e a de 10, não é verdade? Então, olha só. 10, 20, 30. Olha, 3 dezenas, então 300 mais 30 mais, vamos pegar agora então R$ 4. Uma moeda de R$ 1, 1, 2, 3, 4. Então, 300 mais 30 mais 4, 334. E olha só então, galerinha, eu dei o dinheiro e ele não precisa me dar troco, né? Porque eu dei 100, 200, 300. 310, 320, 330, 331, 332, 333, 334. Opa, tinha uma mais aqui. Então, tá aqui. Vou pagar o relógio. Pronto, né? Então, a tia precisou fazer o quê? Eu dei três. Vamos anotar aqui embaixo, ó. Três cédulas, né? Cédulas de 100. Que mais? Três cédulas de 10. E quantas? Quatro moedas de R$ 1. Certo? Então, ó,
4 moedas de 1, não coube aqui, a tia vai pôr aqui embaixo, tá? 1 real. Ponto final. Certo? Vamos para o próximo? Deixa eu subir o dinheirinho aqui. O próximo diz assim: a compra de 2 livros no valor de R$24 cada um. Ixi, então, comprou 2 livros, eu vou ter que fazer a conta aí. Um livro custou R$24. Mas ele comprou 2, então eu vou fazer 24 mais 24, né? Certo? E aí a gente pode fazer como? Pode fazer do palitinho, posso fazer de dezenas, do jeito que vocês acharem melhor. A tia vai contar assim, olha só. 20 mais 20. 2 dezenas mais 2 dezenas, deu 40. 41, 42, 43, 44. 45, 46, 47, 48. Eu sei que a turminha aí de casa fez de cabeça rapidinho isso, hein? 24 mais 24. Então ele pagou o quê? R$48 nos 2 livros, não é? E agora, como que eu vou pôr, ó? Centena, dezena e unidade. Aqui eu tenho alguma centena? Não, não tenho nada. Dezena, eu tenho o 4. E quantas unidades? 8. Como que eu posso pagar isso daí, gente? Eu só posso usar notinhas de 100, de 10 e moedas de 1 real. Vamos lá? 40. Como que eu vou usar? Então, eu vou usar aqui as notinhas de 10. Olha só. 4 notinhas de 10. 10 mais 10, 20. Mais 10, 30. Mais 10, 40, turminha. Agora falta o quê? 8 unidades. Eu vou ter que pegar 8 moedas, não é? Vamos lá. 1 real, 2 reais, 3 reais, 4 reais, 5 reais, 6 reais, 7 reais, 8 reais. Então, eu peguei o quê? 4 notinhas de 10 e 8 moedas de 1 real. Então, eu fiz o quê? 40 em notas, né? Ó, 4 notas de 10, 10, 20, 30, 40, mais 8 moedas de 1 real. Então, 40 mais 8 deu 48, que é o total do nosso livro, né? Ela comprou um livro de 24, mais um de 24, 24 mais 24, 48. E aí, turminha? Então, como que nós vamos colocar aqui embaixo? Nós vamos colocar que nós usamos 4 cédulas de quanto? De 10 e 8 moedas de 1 real. Certo? Foi fácil essa, hein, turminha? Vamos lá para a nossa próxima página. Olha lá. Página 94. Olha lá o desafio, gente. Desafio 1. Observe a sequência dos números escritos na lousa abaixo. Aqui. Quais números completam essa sequência substituindo os pontos de interrogação, galerinha? Olha só, nós temos aqui 0,5, vírgula, interrogação, vírgula, 15, vírgula, 20, vírgula, 25, vírgula, interrogação, vírgula, 35, vírgula, interrogação, interrogação. Tenho certeza que o pessoal em casa já fez de cabeça. Mas vamos lá.
zero, eu vou completar aqui do lado, zero, cinco, que número será que vem depois do cinco, hein? Eu vi que zero, um, dois, três, quatro, cinco. Depois tem uma interrogação, aí vai para o 15, do 15 para o 20, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Do 20 para o 25, 21, 22, 23, 24, 25. Turminha, já percebi que de 5 em 5 está essa sequência aí. O que vocês acham? Concorda comigo? Vamos ver se dá certo. 0, 5. Vou contar mais 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou colocar aqui. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, eu estou no caminho certo. 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. Depois do 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, peraí, a tia já 15, 20, 20 e 5, 30. Depois do 30, 30 e 5. Depois do 35, 36, 37, 38, 39, 40. Mais um, 40, 41, 42, 43, 44, 45, turminha. Fácil também. Agora vamos para o outro que é bem difícil, hein, turminha? Vamos ver se vocês vão conseguir esse daí. Vamos fazer juntos. 2. Complete o quadro abaixo com os números de 1 a 5, seguindo a regra. O mesmo número não pode aparecer duas vezes na mesma linha, nem na mesma coluna ou diagonal. A primeira linha já está preenchida. Agora é com você. Olha só, turminha. Nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5. Nós temos que completar aqui também, com todos eles. A gente não pode repetir. O que será que a gente vai fazer? Olha só. Aqui tem o 1, 2, 3. O que faltou? 4 e 5. Isso mesmo. Olha só o desafio. Se vocês quiserem, pausem o vídeo. Façam primeiro, depois confere com a tia. Né? Aí põe o play de novo para vocês verem, tá bom? Olha lá, faltou 4 e o 5, então vou colocar aqui, 4 e o 5. E agora aqui embaixo, turminha, tem o 1 e o 2, eu posso pôr o 3 aqui? Não, porque aqui eu não posso repetir, né? Aqui já tem o 1, 3 e o 4, aqui eu posso pôr o quê? O 5 ou 2, só que o 2 eu já tenho aqui, então eu posso pôr aqui o 5, 5, 1, 2. E agora eu posso pôr o quê? 3 e o 4, né? Porque aqui não vai bater, não é igual. Então eu vou pôr aqui o 3 e o 4. Aqui eu posso pôr 5? Não, porque já tenho 5 aqui, né? Aqui eu posso pôr 1? Não, porque tem 1 aqui. Posso pôr o 5 também? Não, porque tem 5 aqui. Eu não posso, né, pôr perto. Então, o que eu vou pôr aqui? Eu acho que eu vou pôr, deixa eu ver, ó. 1, o 2, turma, tá faltando 2, olha, desse lado aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Então, aqui é o 2. E olha só, se eu tenho 2 aqui, 1, 2, tá faltando o quê? 3, porque o 4 já está aqui e o 5 também, né? Então, olha só, eu vou pôr o 3. Se eu tenho 2, 3, 4, 5, falta qual? O número 1. E agora eu tenho aqui o 4, o 5 e o 3. Está faltando o quê? O 1 e o 2. Posso pôr o 1 aqui? Posso, né? Porque tá certinho. Olha, o 1, não tem nenhum perto. O 2, eu posso pôr aqui? Posso.
Porque aí não ficou nenhum perto, ó. Um, dois, três, ó, quatro, cinco. Deu para entender, turminha? A gente colocou a de cinco aqui. A gente não pode pôr igual. A gente tem que pôr sem repetir. Olha, é muito legal esse desafio, hein? Espero que vocês tenham gostado, porque eu adorei. É difícil, mas é só prestar atenção, porque o segundo ano é super inteligente e adora matemática. Turminha, um beijo para vocês e até a próxima aula.